brasa. Da forma brasa. Tem brasa. Não sei. Tem até uma hora e pouquinho. Beleza? E aqui, lógico, não tem vento, estava bem protegida da chuva, ou de qualquer, mesmo que se não estivesse chovendo, estava bem protegido pelo poncho, né? Isso ajuda a conservar um pouco mais. Em Goiás, por exemplo, ficou queimando com brasa por mais de 3